Você tá bem, meu amor? Não chega perto de mim. Desce, vai tomar um ar. Vai beber uma água. Que eu tenho medo de cabo de vassoura. Viado, você viu o que eu fiz? Já me encuta, hein, viado? Porra, tem uns coisinhos em mim. Olha isso aqui, eu vou mostrar. Olha isso aqui, gente. Tá bicho. Pelo amor de Deus. Nós temos corpo, meu amor. Meu amor, preste atenção. Ela tá doida. Isso aqui é espuma. Isso aqui não é minha barriga. Isso é um personagem. Aí ele não tira. Uma rosa. Tira! Tira! Eu não tenho, eu sou gorda, meu amor. Meu foi feito das luzes. Vamos lá.